arte do Pinhal mais uma vez. Nós vamos conhecer agora os trabalhos de Gobi, realizados em madeira. Gobi, a sua profissão aqui no Pinhal qual é? Eu sou comerciante, trabalho no comércio de farmácia, de droga. Sei. Como é que você chegou ao trabalho em madeira, esculpindo? Em madeira, a princípio, eu tinha uma fábrica de móveis, depois deixei a fábrica de móveis e comecei a dedicar a escultura como um hobby, passando aos domingos, simplesmente com passatempo. Uma cidade como Espírito Santo do Pinhal necessariamente deveria revelar, através de seu escultor em madeira, o trabalho do café. Quanto tempo você leva, mais ou menos, para fazer um trabalho desse? Olha, eu praticamente faço isso daí aos domingos, eu não tenho noção de tempo de serviço, porque é uma coisa que se faz devagar, não tenho noção de tempo. Essa, principalmente, eu não tenho noção de tempo, não tive a curiosidade de marcar. Você usa que madeira nessa escultura? Essa daí é cedro. Cedro. A canjarana também dá uma boa escultura, que é essa daqui em canjarana. Canjarana, São Francisco de Assis, falando com os animais. Certo. Quanto tempo, mais ou menos, será? Essa daí eu tive a curiosidade de marcar o tempo de serviço, tenho 930 horas de serviço. Não corrido, mas assim feito. Sempre importante. Aos domingos? Sempre aos domingos. Agora, São Francisco de Assis, como é que é a questão da religiosidade da cidade do Espírito Santo do Pinhal? Como religião, assim, eu tenho a impressão que Pinhal agora, há muitos adeptos de São Francisco. Eu creio muito em Deus e Nossa Senhora Aparecida. Sempre que eu vou, está cheio de gente, a igreja. Em Deus. Porque no povo não dá para acreditar mais. Aí eu tenho a impressão que aquele que tem fé não precisa nem pedir, não. Deus está sempre tá protegendo. Só mesmo Pai Nosso, Ave Maria. Oração de São Francisco, né? O Pai Nosso, a Ave Maria. São orações muito fervorosas, né? São muito fortes. Pelas pessoas, né? Que a gente vê que as pessoas vão muito à igreja. O meu protetor, São Lázaro. Tem que acreditar. Eu tenho fé e acredito. Desde 1850, quando a Igreja das Brotas foi construída, a fé do pinhalense tem aumentado cada vez mais. As igrejas se espalham na cidade. São 12 no total. Duas delas, como essa de Nossa Senhora Aparecida, foram construídas para pagar promessas de família. A fé, além de ser um dom de Deus, é um cultivo da pessoa dentro da família. E aqui em Pinhal, a tradição, o tradicionalismo religioso repercute muito de geração a geração. Padre, só o fato desse tradicionalismo é que justifica essa fé? Não. De maneira nenhuma. O tradicionalismo ou a tradição é um dado da fé. Mas o que a gente percebe muito aqui em Pinhal é uma procura angustiosa do povo, das gerações mais novas, inclusive. Às vezes você tem pessoas mais novas que não têm uma tradição religiosa e religião nenhuma e que procuram uma determinada religião aqui, porque um dado concreto é que o homem hoje, principalmente com as dificuldades todas, ele tem que colocar sua esperança em alguma coisa. Foi a visitação do próprio Jesus Cristo, né? Como ser ressuscitado, ele visitou esses povos que viram aqui antigamente. Desculpa interromper um pouquinho, você é daqui da cidade? Eu sou de São Paulo. E você veio pra cá pra quê? Eu sou um missionário da Igreja de Jesus Cristo. Você acha que essa cidade está precisando de um pouquinho mais de fé? Bom, meu trabalho é compartilhar os sentimentos que eu pude adquirir dessas coisas, né? Compartilho isso com todas as pessoas, precisando ou não. Eles podem conhecer, podem tirar um proveito maior como eu pude tirar pra mim. Para esses fiéis é importante traduzir essa fé, seja em praça pública ou nas construções e decorações das igrejas. Um exemplo é o conjunto de altares da Igreja Matriz. Foram feitos com três espécies de madeira: o cedro, a embuia e o pau cetim. Essa união deu o efeito de cores e texturas sem utilização de tintas. Esses altares da Igreja Matriz foram feitos por uma família tradicional de entalhadores, a família Françoso. E o seu Benedito foi quem trabalhou no entalhe mesmo. Seu Benedito, quanto tempo vocês levaram na realização desse trabalho? Aí o tempo preciso é isso, que nós começamos entre 24 e 25 e terminamos todos em 32. Eu comecei esse serviço, tinha 20 anos. Nesse, quanto foi, que seja 24 a 32, fizemos todos os altares. Foi o primeiro altar, foram os primeiros altares? Primeiro por isso mesmo. Depois fizemos muito. Diversos altares temos aí para o país todo, né? O senhor acha, seu Benedito, que para fazer um trabalho como esse, tão bonito, eu preciso ter fé? Claro, precisa ter fé. Todo artista tem que ter fé, tem que ter amor naquilo, senão não consegue.
Os altares não são as únicas expressões artísticas da Igreja Matriz. Os afrescos, feitos na década de 50, também chamam a atenção dos quase 1.500 fiéis que participam das missas semanais. Aqui a gente percebe o seguinte, o nível de participação efetiva é muito grande. Efetiva, eu diria, no sentido da participação da comunidade envolvida na celebração enquanto tal. Envolvida, participando, não simplesmente assistindo. Orgulhosa por produzir o melhor café do Brasil, Pinhal é uma cidade altiva, mas muito amável. De clima serrano privilegiado, ela merece ser conhecida. Venha visitá-la. Até uma próxima cidade. ZYK